costumo dizer que o querido amigo Paganini Nobre Mota e toda a sua família, a qual também cumprimento, é na verdade um herói das comunicações no Vale do São Francisco e talvez até no interior do Brasil, principalmente da Bahia do Nordeste. Porque fazer jornalismo com tanta paixão, com tanta competência e com tanto sucesso, só para quem nasceu já com a predeterminação do alto para cumprir esta missão. E agora ele amplia o espectro de suas atividades. Ele nos traz o Diário da Região online. Ele abre esse portal para que nós possamos nos comunicar com a notícia, naquele momento em que ela é gerada, com todo o país, como acontece com os grandes jornais do Brasil. Se não estou enganado, na Bahia temos apenas um que faz isso, que é o Jornal da Tarde.